E aí, Brabitos, beleza? Aqui é o Caio, todo meu vídeo hoje que estamos no PC, beleza? Meu PC roda tudo liso, tá ligado? Então bora que bora, família. Eu tava com saudade de gravar videozinho aqui. É, então deixa aquele like, Brabito. Hoje eu tô jogando aqui a corrida Buraco do Lipão, criada por mim, beleza? Só que eu tô jogando aqui no PC, tá ligado? Vou deixar aí na descrição o link pra PC e o link pra PlayStation 4, beleza? Vamos ver, galera. Meu jogo tá rodando lisamente liso, entendeu? Mas só que nós não... Eu ia falar que nós não precisa de estar em 4K o jogo pra ter habilidade, mano. Eu sou o criador da corrida, né, mano? Então bora que bora, taca ali. Deixa o like brabito aí, meu parceiro. Galera, vocês sabem meu nome? Meu nome é esse aí, ó. Meu nome é... Gustavo, but you can call me sir. E aí, família, eu vou descer aqui, papito. Caraca. É o buraco do Lipão essa corrida, galera. Vamos subir aqui na calma. Mano, geral já gravou, eu tô gravando ela aqui no PC, tá ligado? Pra dar uma diferenciada, todo mundo já gravou no PlayStation. É, como eu tava falando, geral já gravou, então eu vou gravar aqui no PC, mano. Edição vai ser bem murcha, mano. Desde que eu tô no passado, tô gravando corridas no passado. Não sei se vocês entenderam minha ideia, mas... Não, maneta de novo. Aí, família, fiquei em silêncio aqui, mas agora taca ali, manito. Agora a parte mais fácil aqui, eu não posso errar, né? Minha roda de fusca. Vamos lá. Vocês gostam do Zentornex, galera? Esse carro é muito lindo. Esse vídeo aqui é segundo vídeo sendo gravado aqui pelo meu PC, rodando tudo liso de fundo. É o segundo vídeo gravado pelo meu PC, tá ligado? De GTA aqui. Teve um vídeo lá da trollagem que eu... Que eu gravei, galera, que era tipo, no dia que lançou o GTA de PS5 eu gravei essa versão, tá ligado? Se vocês quiserem eu crio uma playlist, galera, jogando meus serviços aqui no PC, tá ligado? Dá uma zoada, meu brother. Ih, rapaz. Aê, manito. Quero ver se vai renderizar na hora que eu estiver voando, galera. Tá maluco? Na hora que eu estiver voando, será que vai renderizar, Moisés? Veja no próximo capítulo, ó. Olha, galera, que realista. Cadê a aguinha vindo ali? Ó. Fui. Como que pode ser o título do vídeo, mano? Joguei GTA Online. Joguei a corrida do buraco do Lipão no Free Fire. E olha no que deu. Granola. O que vamos, galera? Lembrando que o link tá aí na descrição. Versão PS4 e versão PC, beleza? Vamos bora que bora. Ó, 8K HDR. Bom dia. Ih, rapaz, não consigo, né, Moisés? Se você quiser uma versão pra Xbox dessa corrida, galera, me dá um Xbox. granulo. Vai. Eu não tenho Xbox, velho. Caraca, que mentira. Mano, eu não sei se eu vou cortar muito, tá ligado? Vou postar normal aqui um vídeo. Tipo, eu nunca fui de não colocar nenhum meme no vídeo, tá ligado? Mas... Sei lá. Esses vídeos aqui aleatórios, mano. Tem um negocinho rosinha aqui, vocês estão vendo em tudo em 4K? Ele é o lugar próximo que você tem que jogar, tá ligado? Mas às vezes não dá pra jogar certinho no lugar. Aí a tela tá carregando rápido o jogo, mano. Tá ligado? O jogo tá mais feio, mas tá rodando melhor que no PS4, mano. Também tem 144p. Opa! O bom que eu conheço a corrida, mano. Daí... Taca ali. Mas é difícil do mesmo jeito. Tá maluco, rapaz? Brabiento. Eu nem preciso inclinar, galera. Eu não coloquei esses negócios de inclinar, vá cagar. Sai fora. Aqui eu tubo 8K HDR, mano. Aqui tem que... Vou acelerar mais ouvidos, porque é meio troll, ó. Não, manito, será que dá pra usar o modo ladrão? Eba, dá pra usar o modo ladrão aqui no PC, papito. Aqui é um pequeno voo. Paca ali. Tem que fazer o ET Peladions aqui no PC também, né, galera? Será que tem alguém que dá dinheirinho pra mim, mano? Ih, rapaz, meu jogo fritando, galera. As árvores do Minecraft. Importante que roda, né, mano? Meu PC é fraco, mas ele roda, meu parceiro. Então tem que ficar feliz. Bom dia. Aqui, ó. Vai é jogador, velho. Ó, mano, uma parte que eu percebi que tá diferente, ó. Aqui eu tinha colocado uns objetos pra tampar ali. Só que os objetos não é igual esses aqui que a gente tá em cima, tá ligado? Eles são dinâmicos. Daí bugou. Olha lá, galera, em 8K meu canal passando ali, ó. YouTube. Que
Kelvin. Opa! Ah, sai da frente, caminho errado. Vai cagar, mano. Minha avó de fuça. E aí, galera, ó. YouTube. Kelvin. ML. Hashtag 10K, meu parceiro. Compartilha pra todo mundo aí, galera. Vamos lá, então. Aquele picles. Essa água mais realista que o Free Fire, né, mano? Certamente eu vou colocar aquele cara lá do falar mal do meu Free Fire aí de novo. Eu racho o bico, família, o moleque. Caraca, minha avó de Fusca. Ó, mano. Tô em 8 minutos aqui, ó. Tipo, eu tô bem interativo, tá ligado? Não tô tryhard, mano. Eu tô zoando aqui, meu parceiro. Agora sim. Agora vamos jogar para a esquerda aqui, meu nobre. Para a direita, hein, granulo. Como que vamos? Os container old, né, meu nobre? Agora eu tô com a mania de falar meu nobre, galera. Vamos. Isso se chama inovar nos vídeos, família. Gravar o jogo em 8K HDR. Tipo, o meu PC, ele tá perdendo FPS, cara. Essa rampa aqui. Isso aqui é basicamente o mínimo, tá ligado? Do GTA Online. Só que, tipo, ele roda só assim. Depois ele, se você, tipo, deixar um pouquinho melhor, ele vai lagar, tá ligado? Mas tá rodando, mano. Vamos lá, meu nobre. Fazendo zigue-zague pra lá, zigue-zague pra cá. Imagina criar a corrida aqui no PC, mano. Não dá não, você tá maluco. Ó, aqui também tinha uns objetos, umas bolinhas de fute. Imagina se eu gravasse a versão no PS4 e a versão do PC, galera. O que vocês acham? Dei ideias aí também, né, mano? O balãozinho pelo menos fica certinho, mano. No PlayStation 5 fica bugadão. Mano, o legal é que tá resetando rapidinho, velho. Meu PC tem SSD, tá ligado? Eu vou deixar as configurações dele aí no, na descrição. Ele tem placa de vídeo integrada, tá ligado, galera? Entendeu? É um i5 com placa de vídeo integrada. Tô conseguindo passar dessa parte aqui, mano. O entorno tá 1.0, galera. Agora, meu Deus, cara, como que eu vou calcular isso? Minha avó de Fusca. Opa, aqui não vai dar o quê, rapaz? 11 minutos. Granulo. Vamos lá, meu parceiro. OT. Subir aqui. Ih, rapaz. 2.000 anos depois. Aí, agora é só não errar aqui, né, mano? Bilada, meu nobre. É pra ter passado aquela hora, né, rapaz? 15 anos de curso. 15 minutos aqui na minha corrida já, velho. Passou por 2 segundos, achei que não tinha objeto aqui. Nossa, fazer a curva aqui, meu nobre. Vou fazer o buraco do Lipão parte 2, galera. Só que vai ser. Não vou dar spoiler, senão os caras copiam. Granola. Vamos lá, meu nobre. Caso o seu veículo seja danificado, segure. Ih, rapaz. Rockstar tirou, velho. Eu tinha esquecido o nome do Y. Agora vai ser difícil, galera. Porque não renderiza, tá ligado? Eu tenho que descobrir onde tá o cheque, velho. Agora estou lascado. Ó. Lá, tá renderizando, mano. Aqui não vai dar o quê? Meu PC é da NASA, mano. Renderiza 1 milhão de quilômetros de distância. Olha lá, Los Santos, que beleza de cidade, mano. Quero conhecer ela na vida real. Tão linda, né, galera? Vamos lá, que é o final da corrida, galera, hein? Vamos ver se a gente consegue pegar a capa do vídeo, né? Ireneu, você não sabe, nem eu. Nunca peguei capa de vídeo aqui no PC. Brabito. E aí, galera, aqui é o buraco do Lipão. Eu não vou fazer nenhuma montagem na thumbnail, tá ligado? E bugou o GTA, família. Ficou vermelho umas partes, ó. Na verdade, nem faz sentido, tá ligado? Tá vermelho. Mas bugou. Não sei qual fita. Granola. Então, bora pegar os cheques. Ih, rapaz. O GTA deu uma fritada aqui. Brabito. Vamos pegar a thumbnail aqui, ó. Aqui dá pra. Aê, mano, dá pra gravar, meu nobre. Olha lá. Aí, galera, vamos cair no oco do Lipão. Ih, rapaz, travou meu carro. Um carro, cai. Vá, pô. Então, essa foi a corrida.
Granulo. Se vocês quiserem mais vídeo desse, galera, gravado aqui no meu PC, deixa nos comentários. Então esse foi o vídeo. Um tapa na granola. É nozes. Linguiça. Opa, galera, o vídeo ainda não acabou. Muito obrigado ao Johnny Mods Games, ao Gustavo 7, ao Ligeirinho 29, o WS Gamer, ao Red Oficial, o Sorveteiro Gamer. Aí sim, manos, vocês me ajudam a trazer a qualidade mais brabita aqui no canal. Se você quiser dar uma ajuda pro canal, tem o valeu aí debaixo do vídeo, família. Beleza? Ajuda bastante. Tamo junto. Taca ali.